Olá, o momento mais esperado, né? Começando agora o programa Fisioforma, recheado de informações sobre estética, saúde, beleza, tudo que você precisa saber para melhorar sua autoestima e qualidade de vida. Fica comigo até o fim, porque esse programa tá bom demais. Era lisinha, até que um dia você se olhou no espelho e percebeu que a celulite já tinha se instalado. A pele parecida assim, com essa fruta que tá aí na sua tela, né? Bom, mas a verdade que a doutora Luciana vai explicar pra gente agora, celulite não evolui do dia pra noite, né, doutora? E realmente, se a gente não cuida, no início ela agrava. Exatamente. Realmente, é uma boa observação, ela não surge do nada, né, gente? Ela tem um período de evolução. Tudo começa com aquela retenção de líquido, que é o grau 1 da celulite. Ainda não tem a formação dos nódulos, mas você já aperta a sua pele, você vê que tem aquele edema, aquele inchaço. Como você não dá importância a isso, não trata, as alterações hormonais continuam e ocorre um agravamento da celulite, que são aqueles pequenos nódulozinhos que já agora você observa quando você cruza a perna, quando você aperta e comprime a sua pele, então você já nota que existem alguns nódulos. E aí, com o decorrer dos anos, ela continua evoluindo e agora você já não precisa mais nem apertar o grau 3, só de você olhar, você já vê aqueles pequenos nódulos, né? E o grau 4, infelizmente, você tem uma formação mais aglomerada de pequenos nódulos, que a gente chama de macronódulos, que vão comprimir as terminações nervosas, os vasos sanguíneos, provocando aí dor, rompimento de vasos. E tudo isso vai comprometendo a circulação também. É, né? Pensando que 95% das mulheres têm celulite, a gente fala, né, tô perdida, o que eu faço agora? Mas tem tratamento sim, não importa o grau que você esteja, o tipo da sua celulite e tratamento personalizado. É isso que a gente vai saber melhor agora com a doutora Silvia. Presta atenção. Então vamos saber sobre esses tratamentos. Doutora Silvia, o que a Fisioforma oferece então pra gente acabar com esse mal que incomoda tanto, né? Bom, Lili, a clínica Fisioforma oferece vários tipos de tratamentos. Temos o carro-chefe, que é o lipolise. Ele trabalha como uma britadeira, quebrando os macronódulos da celulite para micronódulos, passando do seu estado gel para líquido, que vai facilitar a sua eliminação. Temos uma power novidade, que ele utiliza a radiofrequência, o lipolase e o vácuo, fazendo com que trate a celulite, a gordura e também a flacidez. Tudo ao mesmo tempo? Tudo ao mesmo tempo, Lilia. Outra novidade? Temos um aparelho que é a Cryo, que ela utiliza um processo de congelamento, que além de eliminar aquela gordura localizada, ela também vai tratar o nódulo da celulite. Então quer dizer que essa Cryo tanto serve para tratar a gordura localizada, quanto destruir a celulite e mandar embora? Isso mesmo, Lilia. E o resultado, né? Que resultado a gente consegue atingir fazendo um tratamento completo, doutora? Então, Lilia, não importa o grau da celulite, nós conseguimos atingir uma redução de até 80%. 80% é muita coisa, hein? Olha só que maravilha. E como a doutora falou, não importa o seu grau. Então, se já tá num grau 4, não desanime. Mas aí, você falou isso, eu lembrei da consulta. É muito importante, né, doutora? É muito importante a consulta, pois é por ela que iremos ver qual que é o grau e tipo da sua celulite e verificar qual que é o melhor tratamento para o seu caso. Isso mesmo, tudo personalizado, de repente é importante aí uma associação de técnicas, né? Esse aparelho aliado àquele,
sem contar acompanhamento nutricional também, que vai te ajudar e muito, vai potencializar os resultados. Quem faz tratamento na clínica fica muito satisfeita com os resultados e também gosta do ambiente, gosta de frequentar a clínica. Fisioforma, realmente, ele é um lugar onde faz diferença nas pessoas, né? As mulheres ficam mais firmes e faz um tratamento de pernas, faz um tratamento de braços, de tórax, e devagarinho a gente vai se recompondo. E eu estou muito feliz com os resultados. Realmente é uma clínica de resultados. Viu só, se seu problema é celulite, não precisa ficar triste. Se está no grau 1, 2, 3 e 4, tem que tratar, não importa, porque você vai conseguir reduzir, como a doutora falou, em até 80%. Ligue, agende a sua consulta em qualquer uma de nossas unidades em Ribeirão Preto. O telefone é o 3637-4488. Em São João da Boa Vista, 19-3622-2671. Em São Carlos, 16-3361-3827. Em Franca, 16-3721-6865. E também em Araraquara, 16-3397-9627. Fisioforma. Essencial. E é claro que eu quero falar pra você sobre o bronzeamento Magic Tan, que é um sucesso na Fisioforma. Pra quem quer ficar com um tom dourado e natural, conta um pouquinho pra gente, doutora. Esse bronzeamento, gente, é super seguro. Você vai ficar com um tom dourado, bronzeado do Mediterrâneo. Pode ficar tranquila. É o bronzeamento das estrelas e ele não oferece nenhum tipo de risco pra sua pele. Então é um bronzeamento seguro, prático e rápido. Tudo que a gente quer. E ainda trata a sua pele, viu? Pelas imagens, você viu que é mesmo tudo de bom. Ficou interessada? Basta ligar na Fisioforma de Ribeirão Preto e reservar o seu horário. E ainda tem mais novidades pra você no programa de hoje. A gente só vai pra um breve intervalo, é bem rapidinho. Nem levanta daí, porque daqui a pouco eu tô de volta. Se alimentar bem, sonhar, viajar, essencial é ver o mar. Sair para passear, ganhar um abraço, elogiar, essencial é conquistar. Companhia de amigos, família reunida, um esporte, o bem, essencial é praticar. Receber flores, ler um bom livro, se declarar, essencial é amar. Sair da rotina, sorrir, caminhar, o essencial é relaxar. Fisioforma. Essencial. Cliente Fisioforma, além de vir na clínica conquistar um corpo lindo, ainda ganha de presente uma eco bag dessa, né? Fisioforma é só vantagens. Você cuida da sua saúde, cuida da sua beleza, do seu corpo e ainda contribui com o meio ambiente. Ah, você é linda, né? Eu adorei, gostou? Cada vez mais as pessoas estão em busca da beleza, de melhorar a autoestima de forma prática, rápida e segura. A evolução da tecnologia na estética proporciona a gente tudo isso e muito mais, mas o que é melhor, viu? Sem mudar as nossas características naturais, as nossas expressões. Doutora Luciana, conta como que isso é possível? A gente, de repente, sem um tratamento invasivo, rejuvenescer, mas ainda ficar com as nossas expressões. Isso é possível graças aos grandes investimentos que existem hoje em tecnologias para proporcionar uma melhor qualidade da sua pele. Então existem equipamentos, para que você entenda isso, que estimula a produção de um novo colágeno, uma nova elastina, minimizando a flacidez da pele. Então vai levantar esse tecido facial, amenizando a papada, melhorando esse bigodinho chinês. Então ele ajuda também nessas bolsinhas que nós temos nessa região, que até então só era possível removê-las através de um procedimento cirúrgico. Hoje já é possível minimizar esse problema através desta tecnologia. Olha só, você pode rejuvenescer, pode melhorar sua autoestima, sua qualidade de vida, só depende de você, porque tem tudo isso aqui tão pertinho. Pra gente entender melhor como funciona esse tratamento para rejuvenescimento, vamos ver a explicação com a doutora Bruna. Tô
chegando aqui pertinho da doutora Bruna para a gente falar um pouco sobre tratamentos para rejuvenescimento. Doutora Bruna, aqui você está demonstrando a Luz Intensa Pulsada. Isso mesmo, Lili. A Luz Intensa Pulsada SQ é uma exclusividade aqui da Fisioforma. Ela promove o fotorrejuvenescimento celular, ou seja, ela vai combater aquelas rugas finas, as manchas, tanto as superficiais quanto profundas, e também aquele aspecto da pele que vai ficar com mais tonicidade. Doutora Bruna, então dispara para a gente ver como é que vai agir esse aparelho. Ele promove um flash de luz, Lilian, e ele atinge até a derme. Então ele vai estimular a produção de colágeno e elastina, então deixa a pele mais túrgida, mais viçosa, combate as rugas finas, como eu havia te falado, também aquelas rugas mais profundas, as manchas superficiais, as manchas mais profundas. Só que, de repente, o cliente não vai precisar só desse procedimento. Então, nós teríamos que associar técnicas para diferentes tipos de objetivo, de acordo com o que o cliente procura. Se o problema for manchas, com essa luz intensa pulsada também a gente consegue resolver? Isso mesmo, Lilian. Então, ela vai produzir colágeno e elastina, promovendo fotorrejuvenescimento, e também ela vai chegar até a derme e vai desfragmentar as partículas de melanina. Porque todos nós produzimos melaninas, mas por alguns fatores externos ou por fatores hormonais, a gente produz melanina em excesso, então causam-se as manchas. E esse procedimento, ele combate também as manchas, tanto as superficiais quanto profundas. Como você falou, além dessa luz intensa pulsada, tem outros aparelhos, então, que a gente pode usar aí até associar, né, essas técnicas para combater esse fotoenvelhecimento? Isso mesmo. Então, se a queixa do cliente, por exemplo, for manchas, nós temos também os lasers fracionados, nós temos também o Crystal Clear. E se for rugas, o Crystal Clear também é indicado para as rugas finas. Assim também como para preenchimento de vincos, a Fisioforma trouxe uma tecnologia da Alemanha que já repõe o ácido hialurônico sem as agulhas. Então, são tratamentos avançados para atingir o objetivo de cada cliente. Quando é que a gente pode começar, então, com um tratamento assim para rejuvenescimento? O cliente tem que passar, primeiramente, Lilian, por uma consulta. Então, nós vamos colocar no examinador de pele para verificar se essas manchas estão na primeira camada ou se já atingiram a segunda camada, que é a derme. Se for as rugas, quais as rugas estão incomodando, para aí sim traçar a melhor conduta de tratamento e verificar o equipamento indicado para cada caso. Tá certo, olha só, Fisioforma disponibilizando alta tecnologia para você ficar com uma pele muito mais bonita e saudável. Assim, realmente diminuiu bastante, né, o que eu realmente acho que estava me incomodando. E o tratamento, assim, com relação aqui, o pessoal é muito, todo mundo é muito educado, as meninas que fazem o tratamento, o pessoal daqui. Então, assim, tem realmente uma, a gente se sente muito à vontade, não fica constrangida, né? Então já sabe, é só ligar em qualquer unidade da Fisioforma e agendar a sua consulta. Os horários de funcionamento, de segunda a sexta, das 9 da manhã às 8 da noite, e aos sábados também, das 9 da manhã à 1 da tarde. Fisioforma. Essencial.